Muito boa noite desta segunda-feira, um dia que fez muito calor aqui no Rio Grande do Sul, um dia de muitos acontecimentos e um dia onde nós do Tendência acompanhamos com muita atenção as notícias aqui da nossa região, as notícias do mundo e as notícias do nosso Brasil. E nas notícias do nosso Brasil nós estamos acompanhando o dia inteiro as movimentações políticas e temos nos últimos dias. E agora aqui na janela do lado está ele que é o nosso convidado, está sempre conosco aqui no Tendência e que sempre nos dá honra da sua presença, uma pessoa ocupadíssima, que tem muito o que fazer pela nação lá em Brasília, mas que nos dedica esses minutos para nos deixar bem informados a respeito das coisas que lá na capital federal acontecem na área da política, é o deputado Biratan Sanderson. Deputado, é um prazer receber o senhor mais uma vez aqui no Tendência. Não é? O senhor que já é de casa, seja bem-vindo. Cláudio e ouvintes, assistentes do programa Tendências, para mim é motivo de muita satisfação falar com vocês e dizer que aqui em Brasília agora, iniciando mais uma semana de trabalho, estamos aqui desde cedo, e agora 18h42, temos uma semana que promete a votação, por exemplo, da PEC 135 no plenário, que é aquela proposta de emenda à Constituição que estabelece o voto impresso, o voto auditável. Uhum. Nós votamos a semana passada na comissão especial, não obtivemos êxito. Lá não passou. Êxito. Lá não passou, mas porque houve trocas, vários deputados foram trocados, deputados que a comissão é composta por 34 membros. Uhum. Vários deputados que tinham se manifestado favoravelmente aos termos da proposta da PEC 135, do voto impresso, foram trocados. Uhum. Agora, no plenário, não tem essa possibilidade. Lá nós vamos agora para a hora da verdade. A votação é nominal. Cada deputado irá dizer, através do seu voto, qual a sua posição. E ali teremos o veredicto sobre essa matéria, que é uma matéria de interesse público. Não é um devaneio do presidente Bolsonaro ou um devaneio da deputada Bia Kicis, que é autora. Não é um devaneio de deputados como eu, que defendem aumentar a transparência ou darmos transparência ao sistema, porque, na minha observação, a transparência é praticamente inexistente. Porque se o eleitor chega na cabine, digita um número e, a partir do Enter, a sua escolha aparece, se transforma num código hash, entra no sistema lá na transmissão e a possibilidade de cotejar-se o voto é muito pequena. Né? Então, tenho esperança de que no plenário da Câmara nós tenhamos melhores condições de fazer um debate amplo, sem mais preconceitos, amplo, tratando de forma muito responsável uma matéria que tem essa. Deputado, muito se tem Tratada com falado. toda. Sem transparência, nós não temos democracia. Sim. Muito se tem dito que esta questão do voto auditável agora é trazida à baila pelo presidente Bolsonaro e pela ala política que está no governo do país, não é? E aí, esses dias eu fui fazer por minha conta uma pesquisa, porque eu cansei de ouvir isso, João. Agora eu vou dar uma olhada, porque realmente eu vou dar. Mas espera aí um pouquinho. Em 2002 teve, em 14 teve, e agora esse grupo político que está no comando também pede ao Congresso e às autoridades que cuidam das áreas da justiça eleitoral para que se tenha o voto auditável. Nenhuma das outras passou, mas as outras também, os grupos políticos, não era o FHC, era o grupo político do FHC, né? Depois o PT no poder, por duas vezes arguíram essa possibilidade, e agora esta é a vez do presidente Bolsonaro e o grupo político que governa o país agora. O senhor acha que essa rejeição, essa coisa das pessoas insistirem que o presidente Bolsonaro, os seus assistentes, a sua base de apoio querem uma ruptura institucional? E não me parece isso, a mim não parece isso.
E hoje o presidente Bolsonaro atravessa a praça e foi aí na sua casa falar com o presidente e não foi para falar sobre esse assunto. Isso é um recado também do presidente para dizer, olha, não há uma crise entre os poderes? Isso ajuda a amenizar? Na verdade, nós estamos aqui buscando saídas para diversas problemáticas brasileiras e me parece que setores nacionais não querem saídas para os problemas do Brasil. Quando focam, dizem que o presidente Bolsonaro se preocupa apenas com o voto impresso auditável, algo que é uma mentira, porque nós temos tido uma dedicação muito grande, eu falo aqui como deputado federal que atua na liderança do governo aqui na Câmara, nós temos tido um bem muito grande na questão da saúde pública, já são 110 milhões de pessoas vacinadas com a primeira dose, 50 milhões de brasileiros vacinados já com duas doses. Todo esse montante de vacinas é produto do esforço da União Federal, é recurso federal destinado para os estados distribuírem as vacinas, já que 100% das vacinas distribuídas no Brasil foram adquiridas pelo governo federal. Temos um esforço muito grande também para com a economia brasileira, destinando recursos para pequenas e microempresas através de linhas de crédito, protegendo os pequenos e microinvestidores, empreendedores. Temos buscado também achar formas e meios de diminuir a pobreza no Brasil. Aliás, a razão do presidente Bolsonaro ter vindo hoje aqui ao Congresso Nacional, à Câmara dos Deputados, foi trazer uma medida provisória que trata do novo Bolsa Família. É o Bolsa Família aprimorado. A ideia é ampliar em 50% o valor do Bolsa Família, que hoje está em torno de R$ 200 e deve ir a R$ 300 no mínimo. Então, um aumento de R$ 100 no Bolsa Família, porque entendemos que, em meio à pandemia, o processo inflacionário aumentou, e isso não é um privilégio do Brasil, não. O fenômeno do aumento da inflação é um fenômeno mundial. Todas as grandes economias, ou as economias relevantes, têm sofrido com a inflação. Os próprios Estados Unidos estão sofrendo com a inflação. Países como a Argentina, aqui do lado, tem uma inflação aí astronômica. E o Brasil também não é uma ilha, não vive isolado mundialmente, né? Então, o processo inflacionário é um processo global. E com a inflação, nós temos aí perda de capacidade de compra e, com isso, a pobreza aumenta. Isso acontece no Brasil, acontece na Europa, nos Estados Unidos, em todos os países do mundo. E tendo o aumento da pobreza, nós, como agentes políticos que estamos aqui em Brasília, temos a obrigação de alcançarmos a mão aos nossos co-irmãos que precisam, em especial no momento de pandemia. Eu sou daqueles que acho que o Bolsa Família é algo que tem que ser pago esporadicamente, extraordinariamente, não pode ser um projeto perene, tem que ser algo de forma apenas a retirar da pobreza as pessoas que estão em extrema pobreza e na geração de emprego, na geração de dinheiro novo, na geração de riquezas, nós tirarmos definitivamente então essas pessoas da pobreza. Porque nenhum brasileiro, tenho certeza, trocaria um trabalho com carteira assinada a uma Bolsa Família de R$ 300. Todo brasileiro, claro que não, quer dignidade através de um trabalho digno. Mas, nesse momento tão difícil, então, nós não poderíamos deixar a própria sorte brasileiros que estão aí em situação de pobreza, e por isso o presidente da República veio hoje aqui na Câmara dos Deputados, apresentou uma medida provisória que entregará a milhares de pessoas auxílio social na ordem de R$ 300, que, tenho certeza, salvará milhares de brasileiros da fome nesse momento tão difícil. Deputado, muito se tem dito, né,
que há em atrasos em vacinação, que o Brasil não vacina e tal, e nós temos visto uma grande quantidade agora nesse momento das vacinas sendo entregue. Por exemplo, aqui na nossa região, né, já Tramandaí vacina 25 anos, Imbé vacina 20, 32 anos, tem cidade do interior aqui vacinando a turma dos 18 já, para mais, né? E a gente vê que as coisas estão andando. Eu lhe pergunto, o senhor acredita, estando o senhor aí seguidamente no, com o próprio presidente, vendo daí do centro do poder, que neste ritmo vacinal que nós vamos, será que nós conseguimos dar um jeito na economia, pelo menos no primeiro semestre já do ano que vem agora, a gente já dá mais uma arrumada na casa? O próprio ministro Paulo Guedes tem sido otimista, mas cauteloso. E o senhor como é que vê isso? Agora, hoje, com essa proposta do presidente Bolsonaro, isso transfere dinheiro para o mercado também, não é? Quer dizer que o governo paga essas pessoas, auxilia essas pessoas, mas elas vão gastar no mercado, quer dizer, isso é dinheiro, mais dinheiro que o governo bota no mercado, já há 2 anos vem botando. O que o senhor acha? Nós vamos conseguir um índice vacinal para dar uma melhorada? Eu acompanhei semana passada números que foram revelados pelo Ministério da Economia, dando conta que o Brasil está retomando a sua normalidade econômica em tempo menor do que a média dos países do mundo afora. Isso indica que, com o aumento das vacinações, a economia brasileira vai aquecer num tempo muito menor do que nós esperávamos ou imaginávamos. Isso é bom, porque, afinal de contas, nós temos um país com 200 milhões de habitantes que possui capacidade de consumo grande, algo que talvez outros países não tenham. Né? O Brasil, nós somos a quinta nação em termos populacionais, né? Mas também não somos um país como China e Índia, que tem muita gente, muita população. Então, o Brasil é, como os Estados Unidos, dos países que tendem a retomar a economia em tempo menor, porque tem uma população com capacidade de consumo, tem uma agricultura, um agronegócio que tem levado para o estrangeiro os seus excedentes. Aliás, no primeiro semestre desse ano, nós aumentamos em 20% o número de ou a quantidade de produtos brasileiros exportados. Comparando com o mesmo período do ano passado, nós conseguimos exportar 10 bilhões de dólares a mais do que foi exportado no ano passado. E quando nós falamos em exportação, quer dizer divisas que entram no Brasil. Entra dinheiro novo que vem lá de fora e entra para os cofres brasileiros. Diferente do processo de importação. Quando nós compramos produto lá de fora, nós estamos mandando dinheiro nosso daqui para fora. Ou seja, enriquecendo a economia estrangeira. O processo de exportação é o contrário. São os países do estrangeiro que enriquecem a economia nacional. Por isso a importância de, nessa balança comercial, termos um superávit muito importante das exportações. Né? Só no agronegócio nós tivemos 10 bilhões a mais do que produzimos no ano passado em termos de exportações. Mas a indústria brasileira, isso no agronegócio, setor primário. Mas no setor secundário, nós também temos sentido um avanço. A indústria brasileira vinha de mais de uma década enfrentando índices pífios, ou quase zero, em alguns setores, até negativo, de crescimento na indústria, e agora temos notado já um crescimento em alguns setores até de 5% de crescimento na indústria brasileira. Isso é muito importante, porque a indústria brasileira fornece para o consumidor interno, mas também consegue levar para o exterior aço, toda sorte de produtos industrializados que trazem divisas para o Brasil. E, além Certo. disso, temos um compromisso muito forte de retomar a atividade turística nacional. Nós somos dos países com maiores capacidades e potenciais econômicos no turismo,
não conseguimos fazer dinheiro do turismo por uma série de razões. Os governos anteriores não incentivavam o turismo e nós estamos conseguindo fazer um incentivo, um fomento no segmento turístico, a ponto de fazer com que o turismo possa ser a terceira via muito lucrativa, gerando empregos novos, novas oportunidades, fazendo com que o Brasil, que tem capacidades gigantescas de produzir renda através do turismo e não produz, mas fazendo com que o Brasil, então, consiga, não só no agronegócio, na agricultura, no setor primário, que entra a agricultura, mas também no setor primário, entra a produção mineral, a pesca também, trata-se de setor primário, como no setor secundário da indústria, mas o turismo, que é um setor chamado terciário de serviços, que tem grandes possibilidades de trazer dinheiro para o Brasil e vão ter que trabalhar, estamos trabalhando já muito forte nesse sentido, fazendo com que o Brasil consiga atrair, então, turistas mundo afora. Nós vimos, por exemplo, qual é o país que mais recebe recursos exteriores no turismo no mundo hoje? A Espanha. Espanha é número 1. É? O Brasil está lá em 60, 60 e poucos na classificação Que recebe visitantes. de visitantes. 60 e poucos com Visitantes. toda a capacidade que temos no Brasil, né? A Ué, mas Espanha tem coisa para ver aqui pra caramba. Tem muita coisa aqui. ocupa um décimo do território brasileiro. Dividíssemos o Brasil em 10, a Espanha seria uma parte. Não, Então, a cabe a Espanha Europa é do toda tamanho de dentro do São Brasil e Paulo. sobra a terra. Né? Né? A Espanha é do tamanho de São Paulo. E veja que a É, Espanha pequenininho. produz bilhões em divisas só no turismo. Porque o agronegócio da Espanha, por exemplo, é muito singelo. Eles não têm capacidade É, não, de tem nem território para nos produzir enfrentar, né? De agronegócio. forma alguma. Não tem nem território. Eles produzem ali, Não tem basicamente, nem. só azeitonas, oliveiras É, são e dependentes, na uva. verdade, de países como o Brasil, não é, deputado? Exato. Para a Então, se compra de nós temos essa alimentos, né? capacidade toda, nós temos toda essa capacidade. Agronegócio forte, a indústria crescendo, capacidade turística gigantesca, com um litoral belíssimo, 8 mil quilômetros de sul a norte, com biomas interessantíssimos, como o bioma da Amazônia, o bioma do Pampa, o bioma do Pantanal, né? Belezas naturais que têm condições de atrair pessoas do mundo inteiro, né? Serra Gaúcha, Por que inclusive. razão nós não vamos acreditar e compreender que o Brasil pode sim retomar a economia e trazer emprego para a nossa população? Porque temos condições. Outros países talvez não tenham. Nós temos condições de sairmos da crise no menor tempo possível, sim. Isso. O presidente Bolsonaro é incansável. Em todos os lugares que vai, ele prega a manutenção do trabalho, né? Eu não sei se ele é bem ou mal interpretado, ou se usam. É aquilo que se diz, às vezes fica aquele discurso rançoso, né? Mas aonde vai, ele sempre prega e pregou que não se pare, não para, não para, não para. Porque aí tem aquela história: mas tudo bem, eu paro. Ah, tá, tem um vírus e eu vou parar. Mas eu vou parar um país com 200 milhões de habitantes? Existe uma máquina enorme. Se eu parar esse negócio inteiro junto, para mim arrancar depois, eu acho que aí é que os países europeus começaram a entender a retomada, não é? Porque a retomada de uma parada de 50% é uma, agora uma retomada numa parada total é outra, bem diferente, não é, deputado? E se nós formos ver o número de vacinação no Brasil, acho que essa nossa retomada tá mais próxima do que se imagina. E o senhor tem viajado por aí, Brasil afora, com o presidente Bolsonaro, vocês estiveram aqui no Rio Grande do Sul. Como é que o senhor sentiu o apoio? A população tá firme, tá coesa? Boa parte da população, eu diria que a maioria, está otimista, coesa e auspiciosa num futuro melhor. Agora, claro, tem uma minoria que parece que torce para o Brasil dar errado. E aí conta com parte da imprensa, talvez do centro do país, que insiste em apequenar
o nosso país, diversas agendas positivas que têm sido levadas ao Congresso pelo presidente Bolsonaro são apequenadas, são tratadas como pautas ideológicas e com preconceito são deixadas de lado. O fato é que nós conseguimos já, 2 anos e meio, privatizar saneamento básico, quebrando o monopólio do Estado, fazendo com que a prestação de serviços de água, saneamento, esgoto possam ser prestadas por instituições ou empresas privadas. Privatizamos a Eletrobras, fazendo com que não só a geração, mas a transmissão de energia elétrica possa ser realizada por empresas privadas, quebrando o monopólio que vinha aí de muitos anos. Outros governos, desde a FHC, tentaram fazer e não conseguiram. Nós conseguimos fazer. Agora privatizamos os Correios. Empresa que, ao contrário do que alguns têm dito, não será extinta. Ela apenas será objeto de um grande investimento de recursos privados, fazendo com que os Correios do Brasil uma empresa lucrativa, com capacidade de entrega de resultados muito maior do que atualmente ocupa, porque não tínhamos recursos públicos para fazer o aporte de logística que a empresa precisava. Agora, com uma empresa privada, certamente os Correios prestarão um serviço muito melhor do que os serviços prestados atualmente. Além disso, Aliás, me temos a permita, reforma deputado, tributária a ser realizada. isso, me permita lhe interromper só um pedacinho. Eu acho que o Brasil mas continuamos com a reforma tributária depois. Mas o Brasil é um dos países ainda, eu acho que era um dos poucos, eu não sei se algum outro país na Terra, um país no regime como o nosso, ainda controla o serviço de correios, né? Porque não tem mais porquê, né? Os americanos têm a UPS, Federal Express, que é a FedEx, popularmente conhecida. E eles entregam as coisas numa velocidade louca, né? Mas por que ninguém. Hoje em dia quase não se manda mais cartas, né? Viraram empresas de entrega de produtos, não é? E de serviços. Os Correios brasileiros estavam ainda Exato. lá quase nos anos 20, 30, né? Não tinha como o Exatamente. governo manter essas estatais competitivas aí, não há dinheiro mesmo, né? Claro. Então, são reformas que estão sendo feitas, diminuindo o tamanho do Estado, fazendo com que o Estado se dedique e se preocupe apenas com os serviços chamados típicos de Estado. Segurança pública, educação, saúde. Todo o resto não tem que estar na mão do governo. Por que o governo tem que ter Não tem. monopólio para construir ponte? O senhor falou em Ou reforma monopólio para tributária. construir ferrovia? Reforma tributária, nós pretendemos fazê-la agora no segundo semestre. Nós já temos aqui dois projetos de lei caminhados pelo governo Bolsonaro. Um deles trata da reforma do imposto sobre renda, tanto pessoa física como pessoa jurídica. Esse projeto deve ser votado em seguida, talvez até essa semana possa ser votado. O outro projeto de lei é um que trata sobre o imposto sobre consumo, né? E também, claro, nós temos que fazer uma reforma administrativa, fazendo com que, como eu disse anteriormente, o Estado brasileiro, e o Estado, quando eu falo, é o Estado como um todo, União, Estados e municípios. Não tenho que contratar, por exemplo, com estabilidade e com todas as formalidades de um servidor público de carreira, o cara pode ser jardineiro da prefeitura de Tramandaí. Hoje tem que contratar, hoje a lei impõe. E Impõe o isso. sujeito para ser Ele tem motorista da estabilidade, ambulância ele da fica a vida prefeitura de toda lá. Tramandaí? Concurso. Exato. Hoje a lei impõe que o prefeito de Tramandaí, ou de Capão da Canoa, ou de Porto Alegre, para contratar a merendeira da escola, ele tem que fazer um concurso público e ela será um sujeito de estabilidade. Não pode ser E ele que se demitido a vire não para arrumar ser. dinheiro para pagar, né? Exatamente. Então, qual a reforma administrativa que nós vamos fazer?
apenas as funções exclusivas do Estado, polícias, né, a nível federal, Forças Armadas, as forças policiais, né, ele mantido, né? E de qualquer maneira, isso só valerá para os novos servidores. A merendeira do colégio continua já contratada, continuará com o mesmo regulamento, o mesmo regimento. Não vai ter nenhum prejuízo, apenas É para direito os adquirido. novos servidores daquelas funções que não sejam classificadas como típicas de Estado, é que terão um regime diferenciado. É direito adquirido. A gente já se encaminhando para o finzinho, para não tomar muito do seu dia, que eu acredito que ainda não acabou e está longe disso. Eu queria lhe perguntar o seguinte: como o senhor tem visto atualmente a lógica do deputado Sanderson, do cidadão Sanderson, né? Como o senhor tem visto ultimamente, não é? Com a sua caminhada, com as viagens que tem feito aqui pelo Rio Grande, com as andanças que não param nunca e são deste ofício, saber como estão as coisas com o povo e encaminhar soluções, eu lhe pergunto, já foi possível se economizar muito dinheiro no Brasil com as privatizações até agora feitas? Sim, foi. Mas o Estado brasileiro que o senhor abordava agora, o tamanho, cada vez que se aborda o tamanho do Estado, eu digo das suas andanças, porque as prefeituras, os estados, o país, não é? Será que nós não funcionaríamos bem com digamos que com 25% a menos, e dava para diminuir ainda mais o tamanho do Estado nessa carga enorme toda? Este investimento todo na educação e na saúde faria então aí finalmente sim uma sincera revolução? Com certeza. Veja, Cláudio e nossos ouvintes e assistentes. Quando nós chegamos aqui, o governo Bolsonaro extinguiu, não sei se vocês lembram, extinguiu 20, algo em torno de 25 mil cargos em confiança. 25 mil Sim, CCs sim. foram extintos, lembra? E aí Lembro, foram lembro. dito, foi Fechou. dito para nós aqui que Reduziu os nós. ministérios, fez. É. Exato, que nós não Lembro. governaríamos com 25 mil cargos a menos. Fato que nós estamos aqui há 2 anos e meio, governando bem, tranquilamente, sem nenhum problema, mas já conseguimos, nesses 2 anos e meio, produzir uma economia para os cofres públicos bilionária. E esses recursos Acredito. serão destinados, obviamente, para a saúde pública, para a educação, para a segurança pública do país, algo que tem que ser priorizado, porque, afinal de contas, são serviços essenciais. Agora, não vejo por que o Brasil, nós, brasileiros, temos que arcar com despesas para pagamento de empresa que produz energia e distribui energia, com empresas que fornecem saneamento aos municípios, os próprios Correios, né? Que, claro, faz um serviço nacional, mas não é um serviço que tem que ser desempenhado unicamente pelo Estado. Outros países não fazem assim. E outras empresas poderiam sim ser objeto de privatização. Na minha observação, até mesmo a Petrobras teria que ser privatizada a 100%. Não vejo por que nós temos uma economia, uma empresa pública. É uma empresa de economia mista, mas que o acionista majoritário O é a controlador é o população governo, brasileira. né? O controlador é o governo. Não vejo por que nós mantermos um negócio desses pagando aqui em Brasília até 6,50 o litro do combustível. Pois é. Eu ia lhe perguntar por Então, isso agora. O preço do combustível, né, deputado? 6,50 o litro de gasolina. E a empresa é nossa? Não é nossa coisa nenhuma. A empresa é do mercado. Lá nos Estados Unidos, que não há uma única petrolífera pública, o Não tem uma combustível é gota de baratíssimo. petróleo lá. E não tem uma gota, já Exatamente. foi as reservas Barato. deles. Tiram do xisto aquele, né? Exatamente, né? O combustível é barato, as petrolíferas não são públicas, são privadas, né? Então, não vejo por que, sinceramente, do jeito que está indo, não vejo por que nós
sermos, entre aspas, os donos da Petrobras, pagando quase R$ 7 o litro da gasolina. Claro que muito desse valor é ICMS, é PIS, é COFINS, que são tributos embutidos dentro do valor inicial, do valor básico do preço do combustível, né? Mas o fato é que o combustível no Brasil é muito caro e gera uma cadeia negativa dali para frente, porque tudo se transporta aqui através das rodovias, e aí a cesta básica está muito cara, os Bujão produtos de gás a R$ 100. relacionados à saúde pública estão caros, porque muita coisa do transporte, da logística, que abastece os hospitais, É. é feito via rodovia. As nossas produções, nos seus escoamentos, a produção do escoamento, ou o escoamento da safra brasileira é feita Caminhão. eminentemente via rodovias, encarecendo o frete e, com isso, encarecendo o valor do produto. Então, muitas reformas precisam serem feitas, meu amigo Cláudio. Algumas já foram feitas, outras terão que ser feitas ali na frente, mas temos que seguir esse caminho, trilhar esse azimute e seguirmos em frente, né? Muitos vão reclamar, mas o fato é que, na minha observação, estamos sim no rumo certo e precisamos firmar pé, firmar posição, no sentido de que nós, final do ano que vem, independente de qualquer situação, já teremos um Brasil, final do ano que vem, bem melhor do que aquele recebido em janeiro de 2019. Isso, é isso aí. Eu quero agradecer imensamente a sua participação conosco aqui, né? O senhor vem aí para falar. Já tem data para a PL 135, para a gente finalizar? Já existe uma data para o presidente da Câmara botar ela em votação? Ou ainda está em fase de negociação isso tudo ainda, deputado? Ele já disse que vai botar, Cortou. né? Desculpa, eu não vi a pergunta. A PL 135, para a gente encerrar, ela vai ser, já tem data para ser votada ou ainda está no período de negociação? Porque o presidente da Câmara já declarou publicamente que vai colocá-la em votação. Já existe mais uma previsão? Olha, nós talvez votemos até amanhã. Até amanhã. Talvez amanhã a proposta de emenda à Constituição seja votada, e a votação em dois turnos, né? Tem que ser votada duas vezes na Câmara amanhã. E aí vamos ver. A votação é. A Câmara transmite nacionalmente. Cada deputado vai votar nominalmente como enxerga o sistema de votação eletrônica. Vai ser voto Aqueles aberto? que criticavam, aqueles que criticaram o relator apresentado pelo deputado Felipe Barros, agora não podem mais criticar. O que nós vamos votar amanhã é a PEC original, a PEC da deputada federal Bia Kicis, né? Então, eu vi aqui vários deputados falando: ah, isso é figura de retórica, nós sabemos que era uma balela para inglês ver. Ah, se fosse a PEC original da Bia Kicis, eu votaria. Mas o relatório do Felipe Barros, eu não voto. Então, agora Vota vamos agora, então. votar amanhã, então. Amanhã nós vamos Então, vota votar, amanhã. amanhã, a proposta original, e aí vamos ver aqueles que acham que o sistema brasileiro de votação é um sistema rígido, que não permite absolutamente qualquer tipo de violação, e aqueles que acham que não, como eu, e acho que o sistema pode ser aprimorado, pode ser modernizado, e acrescentar, então, o voto impresso contribuirá para a transparência e a idoneidade do sistema. Tendo aprovado os deputados, não há mais o que ser feito, não é? Aí é a ratificação do Senado e terminou-se o assunto. Vai ter e vai para e vai para execução. É isso, né? Vai para a regulamentação. Regulamentação. Nós Isso. votaremos em dois turnos na Câmara, depois no Senado. E aí, como a proposta de emenda constitucional não precisa do processo da sanção presidencial, o próprio Congresso promulga ali mesmo, então caberia apenas ao TSE a regulamentação e a operacionalização, a perfectibilização
do mandamento constitucional, fazendo com que, então, no ano que vem, tenhamos o voto impresso e o voto auditável. Muito bem, deputado Sanderson. Mais uma vez eu lhe digo que foi um prazer ter falado com o senhor, lhe agradecer mais uma vez aí a equipe, o Leal e a turma toda aí que são sempre tão atenciosos conosco aqui. Estamos com saudade, tem que dar uma passada aqui pelo litoral, uma hora para nós tomarmos, quem sabe já havendo a possibilidade, não é, de tomarmos aquele aperitivozinho com limão para esquentar o corpo, não é? Quem sabe comermos um churrasco, matarmos a saudade e botarmos a conversa em dia. Estamos aqui à espera. E fiquem todos aí com Deus e boa sorte na votação de amanhã, então, da PL 135. E suas considerações finais. Muito obrigado, meu amigo Cláudio. Esperamos também uma visita sua aqui em Brasília, Faremos. novamente, que já esteve aqui conosco. Isso. Muito obrigado pela oportunidade de poder falar com vocês, com a audiência qualificada e prestigiada do teu programa Tendências. E nós aqui em Brasília sempre à disposição para falar com vocês. Da mesma forma aqui. Tenham todos uma boa noite. Leve o nosso abraço a todos. Eu, presidente, quando encontrá-lo também, não é? Leve o nosso abraço. Fiquem todos com Deus. Um abraço. Deputado Sanderson, lá de Brasília, E uma né? ótima semana para vocês todos aí. Muito obrigado, deputado. Agora sim, deputado Sanderson, lá de Brasília, que nos esclareceu sobre muitas situações, inclusive sobre a votação, né, da 135, né, da PEC, que vai se dar amanhã, né? Vai se dar amanhã. E aí nós vamos estar aqui no Tendência, acompanhando para vermos, né, esta votação tão importante que fará a Câmara dos Deputados no seu primeiro na primeira votação amanhã, né? Ele explicou todo o processo, como se dará. Em passando, aí vai para a regulamentação, vai para uma outra etapa, não é? É isso então. Que bom falar assim com eles, porque nós aí acabamos entendendo melhor, não é, o que está acontecendo neste momento no Brasil e como estão as coisas na capital federal. O deputado Sanderson é muito próximo ao presidente Jair Bolsonaro e quando conversamos com ele, claro, não é, ouvimos muito do que realmente, essencialmente, o governo faz, pensa e executa todos os dias, não é? E aí fica fácil da gente entender uma série de situações, não é? Então agora vamos para o painel. O painel do nosso, acredito eu que neste momento, o nosso maior problema, que todos os outros nós podemos resolver, não é? No caso, não é? Os problemas políticos estão lá, os nossos competentes representantes, um estava aqui agora, não é? E na saúde está aí a medicina, está aí a vacina. Agora, esse realmente é um painel doloroso, que em breve, se Deus quiser, nós não vamos mais precisar informar. Que é o painel do coronavírus, este no estado do Rio Grande do Sul, confirmados hoje, 1.381.971, 208 em isolamento, 251 cidadãos de Tramandaí estão isolados, não é, para a confirmação ou já sob tratamento em casa. Tramandaí começou nesta segunda a vacinação de pessoas com 25 anos ou mais, não é? Agora os números para o Embé. Foram atualizados na sexta-feira, os casos confirmados são 3.479, recuperados 3.343 e hospitalizados são 15, óbitos 126. Nenhum novo óbito até sexta-feira tinha sido registrado. No momento, o Imbé vacina pessoas com 31 anos ou mais. Então, é isso, gente. Vamos lá. Vamos para a vacinação. E agora vamos para a previsão do tempo. Hoje o dia foi de sol com muitas nuvens à tarde. À noite ocorrerão pancadas de chuva. Agora à noite, a máxima de hoje foi 27 graus, olha só, temperatura de verão, e a mínima esteve nos 15 graus. Ventos de 12 quilômetros por hora. Amanhã tem mudança brusca na temperatura, então tome muito cuidado, viu? Amanhã mudança na temperatura. O dia será chuvoso com a máxima de 21 graus, né, e a mínima de 15 graus. Não, perdão, a máxima de 21 graus, a mínima 9 graus, não é?
E aqui, ventos de 16 quilômetros por hora. Quarta-feira, a temperatura diminui bastante. Sol com muitas nuvens, não é? Durante o dia, pancadas de chuva, céu nublado, máxima de 15, mínima de 12 e ventos de 11 quilômetros por hora. Então é isso. Será assim, como você viu no painel aí atrás, né, no nosso mapa, que se comportará o clima. Vamos já desde já agradecendo aos nossos queridos amigos da Websul Telecom. Um grande abraço. É sempre fazendo por você e sua empresa o que há de melhor em tecnologia, Websul Telecom. E por falar em melhor, temos a Sindapa. A Sindapa também tem o que há de melhor em tecnologia pessoal para a sua segurança na sua empresa e na sua casa. Sindapa, tramanda aí em Bé. Não se engane, é o que há de melhor em segurança. E aí, se você vai trabalhar e o seu pet fica em casa, não anda feliz, anda chateado, você deixa ele lá na creche das sopatas. Se o seu pet não fica com ninguém, vai ter que viajar, hotelzinho das sopatas. Faça parte com o seu pet do Clubinho Sopatas. Ele usa os serviços e os produtos e você paga menos por isso. Lá em Porto Alegre, na Doutor Flores, é a Profimac quem garante a boa qualidade das suas lentes e do seu equipamento fotográfico ou de filmagem. Profimac, na Doutor Flores, está no rodapé do vídeo. Boa aparência, Júlio Sher. O Júlio resolve a sua questão de boa aparência. Não se engane, faz 30 anos que ele cuida da aparência das pessoas e do cabelo em Tramandaí e em toda a região. O Júlio sempre diz: não tome providências em casa com seu cabelo, cuidado! Ligue lá, marque um horário e aí você vai ser atendido com toda a segurança e por o excelente profissional que é ele, o Júlio Lessa, que amanhã vai estar aqui quando forem 18 horas. O Julinho está aí falando de amanhã. E se a sua casa ou seu mundo anda meio desbotado, vamos colorir. Você imagina a cor, a textura, a tonalidade, a Ribeiro Tintas faz para você, na Fernandes Bastos, em Tramandaí, ou aqui na Paraguaçu, em Bé, a hora que você quiser, né, nos horários comerciais, com certeza, não fique com a sua casa desbotada, com aquela cor que você não gostou quando comprou a casa. Vai lá que eles vão resolver, Ribeiro Tintas. Nós agora vamos embora. Vamos para voltar na quarta-feira, quando forem 18 horas. Mais uma vez agradecer ao Leal e toda a equipe de apoio do deputado Sanderson lá no gabinete em Brasília por ter tão bem nos recebido mais uma vez aqui, nós do Tendência. Então, vamos embora? Beijo a todos. Manhã, às 18 horas, estará aqui falando de Júlio Lessa. Lembrando você o seguinte: agora, neste momento, se você está vendo as câmeras aí atrás, começa a chover. Então, é a prometida chuva que a nossa previsão lhe informou começou agora, quando está acabando o nosso Tendência Entrevista de hoje. Até quarta.